Laser, então, na primeira entrevista, né, a gente começou a falar, a gente falou em alguns momentos do processo de candidatura, mas eu queria retomar com um pouco mais de detalhamento, né, para a gente entrar finalmente nas Olimpíadas, Nos né, e jogos. Paralimpíadas 2016. E aí eu queria começar te perguntando a partir de qual momento você começou a se envolver mais diretamente com o processo da candidatura? Então, foi um contínuo, né? Na verdade, a nossa equipe emendou aquela candidatura de 2012 com a ida para o Ministério do Esporte. E quando nós entramos no PAN, quer dizer, o prazo da candidatura, se eu não me engano, acho que era setembro de 2007, a gente precisava apresentar a carta de candidatura. Então não teve nem muito tempo para pensar, né? Foi meio assim: vamos, o presidente Lula disse sim, do governador Sérgio Cabral, naquele entusiasmo, e nós já apresentamos a carta e praticamente nós juntamos o processo de prestação de contas dos Jogos Pan-Americanos com o processo de candidatura dos Jogos Olímpicos, né? Nós fizemos aí, já escolados pelos problemas que nós tivemos de planejamento, que nós comentamos antes, nós fizemos uma candidatura realmente de luxo, porque a candidatura do Rio, ela se apoiou no que havia de melhor no mundo em termos de consultoria e de assessoria, desde a estratégia eleitoral, da comunicação, como da parte técnica em si. Eu acho que é uma candidatura que surpreende o mundo, e eu digo até sem medo de errar, que eu acho que a qualidade da entrega do projeto de candidatura é maior do que a entrega dos jogos. Eu acho que depois, de alguma maneira, isso vai se perde um pouco, mas surpreende o mundo pela qualidade técnica, porque todos esperavam que o Brasil fosse colorido, bonito, alegre, que fosse uma candidatura, né, para frente. Mas o que nós fomos vendo etapa a etapa no processo de candidatura, num parênteses, você tem restrições a quando você pode abordar os eleitores. Então você pode ir nos Jogos Olímpicos de Pequim, você tinha lá um período, reuniões do Comitê Olímpico Africano, da Associação dos Comitês Olímpicos Africanos. Então você tem momentos chaves. E nos surpreendeu que a gente começou um atrás do outro dessas possibilidades em que as várias cidades apresentavam, a ver a nossa qualidade técnica muito superior à do Japão, aos Estados Unidos, que, por exemplo, eram cidades que nós esperávamos que tivessem uma apresentação, uma força muito grande. Então, naquele momento, nós unimos algumas características, né? A primeira é que a nossa equipe dominava demais o processo, porque todos saíam dos Jogos Pan-Americanos. E como nós falamos também, os jogos, eles tiveram em muitos serviços um certo patamar olímpico, né? Com fornecedores olímpicos, com nível de serviço, com a lógica, assim, com a lógica de operação olímpica. O mesmo credenciamento, o mesmo tipo de concepção que os Jogos Olímpicos utilizam. Então era uma equipe que sabia do que estava falando, com uma liderança muito forte do presidente Lula, em um momento muito bom do Brasil, mas com uma decisão de ter os melhores assessores. Então você tinha o Mike Lee, que era a parte de comunicação, tinha trabalhado com o Tony Blair, é realmente um cara internacionalmente muito pesado, né? Um cara muito bom nisso, não tinha uma comunicação perfeita. O Michael Payne tinha uma estratégia de Brasil, uma estratégia olhando para o COI, muito bacana. Ele é um Samaranch Boy, né? É o cara que reestrutura o marketing do Comitê Olímpico Internacional, estão nos ajudando. Nós tínhamos o Scott Givens, que tinha feito a cerimônia de abertura do PAN, foi vice-presidente da Disney, então um cara também muito, né, essa coisa da apresentação, muito bom. E a parte técnica, com o suporte da equipe DKS, do Craig McLarty, que tinha sido secretário-geral dos Jogos de Sydney, que são os jogos que meio que fundam essa nova lógica de organização dos jogos, né? Jogos modernos hoje, eles têm, do ponto de vista operacional, mais a cara de Sydney, e os australianos, e o Craig tinha sido um cara chave nisso, é um dos líderes, né? No PAN a gente tinha trabalhado com uma empresa chamada MI, que eram também australianos dessa equipe, e nos jogos com a EKS, do Craig McLarty, que
trouxe muita expertise. Então, tecnicamente, o nosso dossiê era muito bom, a comunicação era muito boa, a apresentação era muito boa, e o país e o envolvimento do presidente Lula e de todo o governo, e do governador Sérgio Cabral, que também tinha uma figura sedutora, né, charmosa, fazia muito bem o papel de embaixador do Rio de Janeiro, né? Nós vamos lembrar que nessa hora o Eduardo Paes ainda não era o prefeito, né? Então o governador fazia muito esse papel de relações públicas do Rio de Janeiro. Então era realmente um momento muito muito interessante. Nós rodamos aí o mundo, mais o comitê organizador até do que nós tivemos em alguns lugares. Lembro uma reunião que nós fomos em Abuja, na Nigéria, com o Pelé, que foi até um quase que o tiro saiu pela culatra, porque nós fomos para a reunião da ANOCA e tava lá o general Palenfo e alguns presidentes de comitês olímpicos, que são os eleitores, era quem ia votar na gente, e no, num, né, num evento, num salão desses de festas, né? E nós chegamos com o Pelé, e todo mundo deixou o general Palenfo sozinho e veio falar com o Pelé. E aí foi o maior estresse, a gente, não, bota o Pelé junto do general Palenfo, senão nós vamos perder voto, né? Porque ele atraiu completamente as atenções, né? Então, mas um suporte muito grande, e houve um financiamento muito grande por parte do governo federal dessa candidatura. A maior parte dessas consultorias nós pagamos pelo Ministério do Esporte. Foi um pedido do governador Cabral ao presidente Lula. Nós morríamos de medo quando o governador ia ter reunião com o presidente Lula, porque eles tinham uma relação muito próxima e sempre acabava tendo uma conta para o Ministério do Esporte pagar, porque o Estado tinha boas ideias, se organizava e na hora de pagar ia bater na porta do presidente Lula, e aí sobrava para o Ministério do Esporte ter que organizar e contratar e fazer toda a parte burocrática e ter o dispêndio. Até acho que não era tanto dinheiro para o governo federal, até fazia sentido, né? Mas sempre colocava uma pressão sobre nossa estrutura administrativa de ter que dar conta desses contratos, muitos contratos no exterior, algo que não são coisas tão triviais de serem feitas, né? Mas ao final saiu uma coisa bem, bem, bem interessante, né? O dossiê ficou realmente muito bacana e foi muito bem avaliado, né? Em Atenas, em 2008, o Rio foi aceito como cidade candidata, né? Lembrando, você tem aqueles dois momentos, né? A primeira postulação à candidatura, onde eles tiram uma opinião técnica e só passa para essa segunda fase aqueles que têm condição realmente técnica de realizar os jogos. E aí o Rio, pela primeira vez, é aceito como cidade candidata. E pela primeira vez, se eu não me engano, uma cidade que tem a primeira candidatura vence a candidatura, né? E nós vencemos, então, Chicago, Madrid e Tóquio, né? Lá em Copenhague, em 2 de outubro de 2009. E nós estávamos falando, né, sobre isso, mas uma delegação muito forte, né? Que você tinha Henrique Meirelles, você tinha vários representantes da sociedade civil, banqueiros, industriais, empresários, atletas, né? Realmente uma coisa de muito peso indo a Copenhague para fazer essa defesa. E aí, Leiza, você mencionou agora, né, o próprio Henrique Meirelles, que você tinha até mencionado na semana passada, né? Quem mais você destacaria desse grupo, né, que formatou essa candidatura? Olha, claro, a grande pessoa chamava-se Lula, né? Óbvio que, porque assim, todos os eleitores queriam falar com ele, teve uma agenda muito, muito forte, né? Realmente ele teve. Temos o projeto de candidatura. A candidatura foi um projeto de país liderada pelo líder do país. Quer dizer, então, o presidente da República liderava o processo num momento que o país estava muito, muito bem, a receptividade é enorme, né? Mas tem vários pontos a se destacar. Eu acho que, por exemplo, o trabalho que foi feito na parte de segurança, derivado já do PAN, pelo Luiz Fernando, né, que tinha sido secretário nacional de segurança pública, depois diretor da Polícia Federal, e ali se montou todo um know-how, era um tema importante, né? Então foi muito bem feito.
Então, eu destacaria muito, por exemplo, esse processo de segurança não foi uma coisa visível, né? Mas era uma coisa muito importante. O próprio Henrique Meirelles, que é uma pessoa reconhecida no, né, no mundo financeiro, tinha lá o seu papel, né? Agora, claro, na parte de ganhar os votos, quer dizer, o mundo do esporte, capitaneados lá pelo Nussmann, tinha um papel interessante. Eu destacaria também, enquanto relações públicas, como principal, digamos, apresentador das nossas propostas, o Carlos Roberto Osório. Ele teve um destaque na candidatura como a pessoa que realmente era, digamos, a grande cara técnica da candidatura, né? A pessoa fazia as melhores apresentações, influência dele em inglês, francês, espanhol permitia que ele, nesses diversos ambientes, conseguisse fazer perfeitamente bem esse papel. A mensagem era muito bem passada, né? Sem nenhum tropeço de tradução ou sem nenhum parar para pensar, né? Então isso fazia diferença. Eu acho que inclusive depois isso gerou muito ciúme, porque realmente a estrela do Carlos Roberto nesse processo de candidatura, dentro do mundo olímpico, né, dentro do mundo dos eleitores, ela brilhou muito, né? Ele realmente desempenhou um papel muito central enquanto o grande relações públicas da candidatura, né? Porque obviamente é um eleitorado restrito dentro do mundo esportivo. E aí as relações eram mais desse mundo do esporte, né? E eles acionavam mais os governos tal em função da necessidade de uma presença de um Lula, da presença de um ministro, né? Mas esse caminho da candidatura era muito mais tocado por eles quanto ao voto individual de cada um desses membros desse colégio eleitoral, né? Então, desse ponto de vista, eu acho que o Carlos Roberto Osório foi a grande figura pública para esse mundo, né? Para essa apresentação. E os governos entraram muito mais com suporte. Tem uma coisa interessante, quer dizer, as candidaturas do Rio, elas são muito frágeis até existir essa interação do governo maior. Houve uma interação entre o público e o privado muito interessante, porque quando o privado, nas outras candidaturas, ele tentou conceber projeto de cidade, de transporte, sem que o governo assumisse isso, sempre resultou em projetos muito frágeis, né, que não conseguiram ser aprovados, né, nessa fase da postulação à candidatura. Na candidatura de 2016, os governos realmente participaram. Então, o que nós fizemos? Nós fizemos um alinhamento que depois se reflete no financiamento dos jogos, acho que tem muito da racionalidade dessa candidatura. Nós fizemos um alinhamento entre as diversas políticas públicas. Então, por exemplo, do ponto de vista da prefeitura, existia uma discussão de plano diretor da cidade. Dividia a cidade em 4 zonas, né? E algumas zonas, como por exemplo a Barra, era uma zona que já era madura, que você conseguia retirar recursos, captar recursos da iniciativa privada. Era uma zona que não era prioritária de investimento público. Outras, como a Zona Norte, a Zona Oeste, mas toda aquela região de Deodoro, eram regiões que eram muito carentes, que ao contrário, elas necessitavam demais do poder público. Então nós dialogamos com essas condições. Você vê, as PPPs estão lá na Barra, né, onde você tinha realmente esse diagnóstico. Nós concentramos o nosso recurso do governo federal em fazer um parque olímpico em Deodoro, que está na região onde justamente você tinha essa carência de investimento público. Então você dialoga com isso. Dialoga também com o PAC, né? Então vários projetos que estão no dossiê de candidatura, eles estão no programa de aceleração do crescimento, fase 1 e fase 2. Então toda a ampliação do Santos Dumont, por exemplo, está nisso. O PDBG, que depois o Estado tem dificuldade de executar, mas ele está lá. Então toda uma infraestrutura, ela está prevista no PAC. Então, ao montar o projeto olímpico, nós não fizemos uma coisa da cabeça de um iluminado. Nós pegamos todas as políticas públicas e alinhamos um projeto que tecnicamente era muito bom do ponto de vista do atendimento às necessidades dos jogos, do COI, da família olímpica, enfim, do funcionamento dos jogos, às políticas públicas, tanto do nível
municipal, estadual e federal, né? Você tinha as UPPs, você tinha todo tudo isso foi alinhado. Então os investimentos, eles são muito racionais, porque grande parte desses investimentos, eles já são investimentos que estão previstos pelo país. Por isso nós discutimos muito e achamos que é uma falsificação histórica quando a grande imprensa coloca, por exemplo, o custo da Olimpíada, 30 e tantos bilhões, 39 bilhões, 40 bilhões de reais. A gente fala, ó, isso aqui não custa. Olimpíada não custa isso, né? Porque você não é certo você colocar no custo da Olimpíada um novo aeroporto, um novo metrô para a cidade, que eram todos projetos que já existiam alguns há décadas, né? Como o do metrô. Então, na verdade, os jogos, o que eles fazem? Eles servem como um catalisador para você ter uma data, para você ter uma lógica nesses investimentos. Investimentos seriam dispersos, que aconteceriam ao longo do tempo, que ficariam prontos num período maior de tempo e completamente desarticulados, passam a ter uma articulação, uma lógica e uma data final e um controle de projetos muito mais fino, né? Porque é óbvio, fica sujeito a um compromisso do país. Ninguém quer que o país não cumpra seus compromissos internacionais. Então, a lógica de gerência de projetos, de acompanhar esses projetos, ela é muito mais forte. Então, essa concepção da candidatura, ela é muito importante para os custos dos jogos e para esse alinhamento. Então, na verdade, nós aproveitamos o investimento do Pan-Americano, né, depois da Copa do Mundo, mas no dossiê, essa racionalidade econômica e esse alinhamento com as políticas públicas estão muito presentes, né? Tem a ver com aquela influência que nós tivemos de Barcelona, que depois, quando o Eduardo Paes é eleito prefeito, ele bebe nessa fonte, ele visita Barcelona, ele se reúne com o ex-prefeito Pascal Maragall, que foi o prefeito de Barcelona na época dos Jogos Olímpicos de Barcelona, né? Então ele bebe nisso. Mas antes mesmo disso, pela influência no Ministério do Esporte, nós conseguimos trazer esse alinhamento entre as políticas públicas que estão pensadas. Então há um equilíbrio entre as propostas, digamos assim, esportivas e a de política pública, né? Então você tem alinhamentos, por exemplo, levar os esportes outdoor para os cartões postais do Rio de Janeiro. O impacto no turismo, na imagem da cidade é muito forte, né? Então, porque a disputa de fazer a vela na Baía de Guanabara ou não, quer dizer, que são as imagens, né? A cara do Rio de Janeiro, isso tem um efeito de médio e longo prazo sobre o turismo, né? Quer dizer, quantos bilhões de pessoas não assistiram essas imagens, não foram expostas a isso, e que percentual disso tem interesse depois em voltar ao Rio de Janeiro, né? Então, essa consistência nesse planejamento e nesse orçamento foi muito importante para que nós não criássemos jogos que criassem elefantes brancos, né, que tivesse uma linha de metrô maluca que depois liga o nada a coisa alguma, não. Quer dizer, os investimentos que foram feitos de transporte, você vê, nenhum deles é específico para os jogos, né? Todos eles têm uma grande utilidade e uma grande utilização para a cidade do Rio de Janeiro, né? Você não tem uma linha que o metrô vai até aqui, depois sai uma linha para o Parque Olímpico específica que depois vai ficar ociosa. Não existe isso, né? Então, graças a esse planejamento. Então, eu acho que a fase da candidatura é um auge desse projeto olímpico, porque nós conseguimos fazer um projeto tecnicamente melhor que os japoneses, melhor que os americanos, né? Melhor que os espanhóis que já tinham feito o Barcelona. Né? Então a gente consegue realmente dar uma cara para o Brasil diferenciada, o que nos leva depois à vitória, né? E aí, retomando um ponto que você mencionou, né, das duas fases da candidatura, né, em julho de 2008 teve essa escolha, vamos dizer, para passar para a segunda fase, né? E entre as cidades, né, Chicago, Madrid, Tóquio, né, e aí o Rio teve a nota mais baixa, né? A gente tem Tóquio com 8,6, Madrid com 8,4, Chicago com 7,4 e o Rio com 6,8. É, e assim, os principais itens de destaque positivo foram o suporte governamental e apoio da opinião pública, além da experiência em eventos esportivos, que é um pouco que você contou, né? E aí eu fiquei assim pensando, né, como é que foi essa medição por parte do COI, né, desse apoio da opinião pública,
né? E aí, assim, colado com essa questão do suporte governamental. Veja bem, essa análise é um pouco mais fria de especialistas, né? Quando eu digo que o Rio teve uma candidatura técnica superior às outras cidades, é porque a percepção das pessoas, dos eleitores, a percepção do mundo COI era essa, né? Quando eles vão para o dossiê mais friamente, os técnicos, eles atribuem lá as notas, você precisa passar do corte. E essas notas, elas têm dois componentes. Um componente é a nota técnica do projeto, outro é um componente, é um peso, cuja nota máxima é 1, que é basicamente, que eles chamam de feasibility, né? Que é basicamente, obrigado, que é basicamente o quanto o COI acredita que você é capaz de entregar aquele projeto, né? Então, obviamente, as notas nossas eram menores, na média, do que dos outros países, o que jogava um pouquinho a nossa nota técnica para baixo. Eu escrevi um artigo na revista do IPEA que eu mostro a evolução 2012 para 2016 dessa nota, né? O quanto o novo momento do Brasil, a presença do presidente Lula, altera essa percepção da capacidade do país entregar. Agora, em que pese um pouco essa nota, de novo, não é a percepção do leitor, essa é uma percepção, digamos, dos consultores técnicos do COI, né? Para o eleitor, porque quando você vê esse projeto numa apresentação, né, com pessoas explicando, a percepção era totalmente ao contrário. A percepção era de que o projeto do Rio era muito superior a todos os outros. E você vê, hoje Tóquio vai sediar 2020, e eles estão com seríssimos problemas com o estádio olímpico, né? Caiu um ministro do esporte. Foi um princípio de escândalo. Projetaram um estádio olímpico de 2 bilhões de dólares. Imagina, muito mais do que nós gastamos na Olimpíada inteira aqui, né? Então, essa percepção também do que tecnicamente é adequado ou não, ela é também um pouquinho parcial, né? Um pouco, vamos dizer assim, mediada pela percepção desses especialistas, que são suíços, são europeus no geral, que são um pouco mais conservadores com o novo mundo, entendeu? Eles gostam de um mundinho um pouco mais arrumado, que eles entendem melhor, né? Quer dizer, você fazer um projeto de transporte em uma cidade como o Rio de Janeiro, que tem déficit e tal, eles acreditavam que não ia dar. Aliás, até o penúltimo momento eles acreditaram que não ia ter o metrô pronto para os Jogos Olímpicos, né? Eles não. Eles têm uma certa desconfiança quanto a isso, né? Coisa que quando você vai para a auto-administração do COI, para os membros, aí é o contrário. Aí é um entusiasmo com uma abertura de novas fronteiras, você dialogar com uma população mais carente, com menos acesso ao esporte. Aí muda completamente o perfil, né? Mas quando você vai na burocracia, nos técnicos, tal, eles são mais conservadores. E se a gente tem esses pontos mais assim destacados do ponto de vista positivo, a gente tem outros destacados do ponto de vista negativo, né? Que é segurança, infraestrutura em esportes e rede hoteleira, né? E aí como é que você vê, não sei se bem são falhas, mas como é que você vê a partir, né, da percepção do COI, por que de elencar essas três áreas? Pouco você contou também que já vinha sendo formulada uma política de segurança, né? Também o um investimento em infraestrutura esportiva. Então, assim, por que que mesmo assim eles continuavam sendo elementos destacados negativamente? Olha, em alguns casos eles são compreensíveis, como segurança, quer dizer, eles vêm para cá, vem essa quantidade de comunidade, né, pobreza e tal. É muito chocante realmente para eles, e óbvio, nós não temos a condição de segurança que a Suíça tem. Mas eu acho que, por exemplo, no caso de segurança, também tem um preconceito, né? Nós tivemos atentados terroristas, foi em Paris, né? Não foi no Rio de Janeiro. Eu acho que você teria muito mais risco numa cidade dessas de ter um problema de segurança do que na cidade do Rio de Janeiro, que você pode ter, às vezes, um assalto, pode ter, às vezes, um furto, alguma coisa assim. Mas, obviamente, tem uma tradição muito grande nesses grandes eventos você conseguir ter 2 milhões de pessoas em Copacabana e não virar um tumulto e as pessoas saírem bem desses processos, né?
E, obviamente, qualquer grande cidade do mundo tem suas preocupações. Então, eu acho que segurança é compreensível, apesar de eu não concordar, obviamente, com 100% da avaliação. Eu acho que a avaliação de instalações esportivas foi uma grande besteira deles, porque isso não era nada de mais relevante. Nós já tínhamos demonstrado a capacidade no Pan-Americano, né? Já tínhamos uns 40% dessas instalações, né, necessárias, 45 mais ou menos. Então acho isso também uma besteira, muito grande. E a hotelaria, sim, aí tem uma coisa curiosa, porque realmente o requisito do COI, que eram 40 mil quartos, e a gente conseguia disponibilizar 20 mil. E depois nós dobramos, né, a quantidade de quartos de hotéis no Rio de Janeiro. Houve uma pequena revolução nisso, muito importante, é um dos grandes legados para o Rio. Até capitaneado principalmente pelo prefeito Eduardo Paes, conseguiu realmente fazer essa transformação. Só que o COI errou completamente os números da acomodação. Errou completamente. Exigiu do Rio uma coisa muito maior. Durante os primeiros anos foi um estresse terrível com essa questão da acomodação, que não vai ter, que tem que trazer navio, que tem que trazer, construir vila de mídia, etc e tal. E o COI, quando chegou na hora, a procura foi muito menor, segundo uma versão que eu ouvi, em função dessa decadência dos meios de imprensa tradicional, que cada vez tem equipes menores, cada vez menos tem menos verba, então, consequentemente, as equipes que vêm cobrir esses grandes eventos são muito menores do que já foram, ao mesmo tempo que o conservadorismo do COI impede que uma parte dos blogs e da mídia digital tenha o mesmo tipo de acesso e credencial aos jogos. Então, o que poderia suprir, né, essa demanda não aconteceu. Mas a verdade é o seguinte, que nota baixa ou não, o COI errou completamente os números de acomodação que exigiu do Rio de Janeiro e tensionou a cidade muito, tensionou o governo muito, para no final a gente descobrir que era uma demanda extremamente superestimada. Qual foi, laser, afinal, a taxa de ocupação durante os jogos? Não, a taxa de ocupação é grande, mas é que na concepção do COI, só para as pessoas que iam trabalhar nos jogos, e jornalistas e profissionais de mídia, ia esgotar a capacidade integral sem nenhum turista poder se hospedar. E no final esses números caíram muito e você não teve esse problema, entendeu? Então, aquilo que era um déficit acabou, na verdade, tendo uma sobra. Não, tendo uma sobra, mas não foram necessárias as vilas de mídia extra que iam ser feitas. Né? Você chegou a falar em vários navios no começo, então nada disso foi necessário. Foi realmente um erro grande que o COI cometeu. Não foi o único, realmente, o COI também nessas questões técnicas, ele erra bastante, né? Tem o famoso OBS, que é a TV Olímpica, que dá chutes homéricos, né? Toda cidade dá né, quando faz o debriefing para a próxima, dá os conselhos, fala a mesma coisa. A OBS exige demais e não precisa do que tem. E eu acho que o Rio de Janeiro pode falar a mesma coisa. Os caras da televisão, eles são insanos, completamente insanos, muito pouco profissionais, não têm noção dos números, das necessidades. E exigem um padrão de qualidade muitas vezes excessivo para aquilo que ao final eles realmente consomem. E laser, tendo esse histórico, então, dessas avaliações que o COI faz que não são acertadas, tendo esse histórico, qual é a margem de negociação que se tem com Não, eles? tem grande margem, né? O prefeito principalmente fez esse tensionamento em termos de quantidades, tal. Nós tivemos desde a origem uma definição de que o Rio de Janeiro não teria instalações, usando um anglicismo, icônicas, né? Quer dizer, nós vamos fazer o ninho de pássaro no Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro, desde da concepção do planejamento da candidatura, nós pensamos que o grande atrativo ia ser justamente o cenário da cidade, né? Não iam ser as instalações esportivas. Então nós fizemos instalações esportivas do ponto de vista arquitetônico, tal, muito mais simples, né? Por isso que nós não temos o estádio olímpico de 2 bilhões de dólares. Por isso que a maior parte dos investimentos foram investimentos que ficaram para a cidade, não foram só para o evento.
Porque você colocou um freio, né? Eu digo que sempre o maior inimigo do esporte nessas horas é o arquiteto. Porque o arquiteto quer ganhar prêmio, ele quer fazer grandes monumentos, entendeu? E aquilo acaba gerando muitas vezes instalações esportivas de pouco uso ou muito caras para você ser utilizado. Existe a fama, né, no Brasil que se pegou do padrão FIFA, mas eu acho que o padrão FIFA ele tem metade da culpa só, que a outra metade é da concepção arquitetônica que as pessoas resolvem fazer o trabalho da sua vida e criam pequenos monstrinhos, entendeu? Lindos, maravilhosos, fantásticos, bonitos, mas com muito pouca racionalidade depois do ponto de vista do custo-benefício da operação, né? Eu sempre digo isso quando você vai na arena, quando você vai no Castelão, em Fortaleza. Ele atende ao padrão FIFA, é um belo estádio, mas ele tem um acabamento mais industrial por dentro. Quando você vai ao Estádio Nacional em Brasília, são granitos para todo lado, é um luxo muito maior do que você tem. Os dois atendem ao padrão FIFA, não? Mas um tem um custo que é praticamente o dobro do outro. Então isso aqui não é padrão FIFA, né? Isso aqui são escolhas que você faz, somente escolhas arquitetônicas na concepção do projeto. Então o Rio decidiu que não ia embarcar nisso. Então, se você olhar, realmente você não tem nenhum grande, né? Qual é a instalação que você lembra como sendo do Rio de Janeiro? Você não lembra como em Pequim, por exemplo, do Ninho de Pássaro. Você não tem esse cartão de visita arquitetônico. No Rio de Janeiro, isso tem um impacto drástico, fantástico nos custos do evento. E aí, queria perguntar para você assim, se você poderia detalhar um pouco mais quais foram as estratégias de sensibilização dos eleitores, né, e do próprio COI nesse segundo momento, já passando para a segunda fase da candidatura, né, para a escolha, porque, e ainda retomando, né, o Rio sai com uma nota mais baixa, mas ele consegue ultrapassar todas as outras cidades que tinham notas muito mais altas, né? Tóquio, por exemplo, e Madrid, quase 2 pontos acima, né? Então, como é que foram essas estratégias? A gente já sai de uma percepção melhor, né? De novo, essa nota técnica, ela é mais pro efeito de consegue fazer, não consegue fazer, né? A percepção técnica do nosso projeto, ela já era superior, você já sentia nas pessoas um certo entusiasmo. Quando você passa a ser candidato mesmo, aí isso cresce, né? Essa percepção da qualidade técnica, e ela explode, porque você realmente está falando com os eleitores, você sai dessa fase técnica e você realmente consegue nessas apresentações ter uma percepção muito melhor dessa qualidade. Eu acho que alguns pontos eles são fundamentais, né? Primeiro, os BRICS, né, e o papel do Brasil nesses países emergentes, né? Então você tem Estados Unidos em crise, Espanha em grande crise, Japão estagnado, então e o Brasil crescendo junto com os outros BRICS. Então, obviamente, isso cumpre um papel muito grande na hora de convencer os eleitores. Algumas crises, como da Espanha, quer dizer, as pessoas tinham mais dúvidas se a Espanha tinha condição financeira de entregar os jogos do que se o Brasil tinha condição de entregar. Segundo, a integração dos governos, né? Então você vê o presidente, governador, prefeito, né? E com o grau de envolvimento que principalmente o presidente Lula teve, é muito superior aos outros, né? O presidente Obama foi a Copenhague, mas não era um cabo eleitoral de Chicago de manhã, de tarde e de noite, né? Então, nisso, coisa que, por exemplo, o rei da Espanha fa faz melhor esse papel, né? Figura mais à vontade já nesse mundo olímpico. Mas, por exemplo, o presidente Obama não fazia. Então, essa presença e essa articulação dos governos muito forte. Então, tudo que você ia decidir, você podia decidir, discutir com o diretor geral da Polícia Federal, com o ministro da Fazenda, com a ministra-chefe da Casa Civil. Então, você tinha uma força, uma presença de governo muito muito intensa e um trabalho muito alinhado, né? Então acho que isso também pesou.
E eu acho que o discurso tem o famoso mapinha que tem que fazer parte da apresentação quando vocês entrevistarem o pessoal do comitê, que era um mapa que mostrava aquelas as edições dos jogos, né? E que mostrava que o Hemisfério Sul, América do Sul e África nunca tiveram nada, né? Você tinha, na verdade, no Hemisfério Sul, duas edições dos jogos na Austrália só, né? Melbourne e Sydney. Então, um discurso de que, olha, o movimento olímpico precisa olhar também para essa parte no mundo, do mundo. E isso realmente era muito impactante, né? Porque, na verdade, mostrava o seguinte, uma concentração absurda em poucos países, em poucas regiões do mundo, de todas as edições dos jogos. Então, mostrava para eles também que o COI estava perdendo, quer dizer. E é verdade, quando a gente olha a grande tradição do futebol brasileiro, né? Não é uma tradição que no atletismo, né, da mesma maneira que o futebol. Então, o Brasil é um país fortemente esportivo, mas que o COI não, e os esportes olímpicos não tinham ou não tem ainda toda essa tradição. Então, você desbravar um pouco essa fronteira é super importante, né? Então, eu acho que esse foi um fator muito, muito interessante. E, por último, essa qualidade técnica, né? Então você tem o país vivendo um bom momento, os outros não. Um alinhamento e uma presença de governo muito forte. Uma história, uma motivação, um porquê trazer os jogos para essa região do planeta, que as pessoas não. Elas não tinham que responder quando viam o um mapa, né? Não, elas não tinham resposta, né? E um projeto técnico que mostrava o seguinte: ó, eles são capazes. E aí essa percepção, quando eu digo, né, do técnico, não é só essa questão de assim se a linha de metrô está melhor projetada ou não, se vai funcionar melhor o transporte, os tempos. Não, eu estou falando, quer dizer, um projeto técnico como os filmes que apresentavam, as apresentações que davam suporte, tudo, né, a trilha musical, as imagens, a produção, quer dizer, tecnicamente a nossa candidatura era muito superior às demais. Você não tinha. Quando você via as quatro apresentando, você não tinha a menor dúvida de que do Brasil era melhor. E isso nos surpreendeu, porque a primeira apresentação nós fizemos e vimos que fomos melhor. Falamos, bom, agora na segunda eles vão igualar o jogo. E veio a segunda, veio a terceira, veio a quarta, e sempre o Brasil mais preparado, tecnicamente mais azeitado para essas apresentações. Então eu diria que esses quatro pontos, pelo menos da minha percepção, foram os definitivos para você ganhar a candidatura. E nessas escolhas, como é que eram essas definições, né? Você tem aí governo federal, tem governo estadual, governo municipal já na nova gestão, né? E tem também o comitê, né? O comitê da candidatura, né? O próprio COB, o comitê paralímpico. Como é que eram essas definições, assim, essas conversas? Então, o interessante é porque era uma equipe que já vinha dos Jogos Pan-Americanos. Então, as lógicas necessárias, elas já estavam presentes em todos. Então, nós entendíamos o que o Comitê Olímpico precisava, o que o Comitê Paralímpico precisava. E quando houve a inversão, quando os governos assumiram mais o Pan-Americano, também houve a percepção pelo mundo do esporte que era muito melhor uma candidatura liderada e planejada pelos governos, né? Então, mas isso se deu naturalmente. Isso não foi, não teve um embate, né? Então, na verdade, todos já sabiam mais ou menos qual era o seu papel em função dos jogos. Então, a parte do esporte e as definições. Então, nunca ninguém questionou nem os tempos de trajeto que o COI define, que nós tínhamos que atender, da vila até os locais de competição, né? Esses requisitos esportivos nós já conhecíamos, então o governo não questionava, não tinha aquela briga, ah, mas isso é estúpido, não concordo com o COI, não concorda, mas é a regra do COI. Mas da mesma maneira, o comitê organizador, o comitê de candidatura, ele entendia essa questão das políticas públicas e concordava com elas. Então você ter em Deodoro nunca foi um problema, por exemplo, né? Com o comitê organizador, porque eles entendiam. E fazia parte do discurso nosso de que nós tínhamos que chegar nessas regiões também. Nós nunca escondemos a pobreza no Rio de Janeiro, nunca se escondeu as favelas, nada disso foi escondido. Tudo isso está no dossiê
e se mostrava como uma oportunidade de melhorar a vida dessas pessoas. Era justamente porque nós precisávamos que nós tínhamos que sediar os jogos, né? Porque o legado nosso seria muito maior, porque a nossa carência era maior. Então, essa lógica do discurso da candidatura sempre teve presente. E isso se encontrou no dossiê. Então, claro, você podia ter um embate no que é melhor, o que é pior. Tinham às vezes uma leitura política que eles faziam, do tipo assim: olha, vamos colocar esse esporte mais perto, porque o presidente da Federação Internacional desse esporte é leitor ou leitora, né? Então você tinha, para nós isso tudo bem, fazia parte da lógica de você ganhar a eleição, né? Mas nunca houve um rompimento estratégico, né? De que, olha, nós achamos A e o comitê acha B. Isso está bem sintonizado, e eu acho que tudo que nós sofremos durante os Jogos Pan-Americanos serviram para que realmente as equipes tivessem essa sintonia e esse entendimento dos problemas de parte a parte, né? Eu acho que existiram mais estranhamentos nos Jogos Pan-Americanos. Foi o momento em que as pessoas aprenderam, né? Tanto os governos aprenderam as novas necessidades do mundo olímpico, como o mundo também olímpico e esportivo entendeu de que maneira o governo trabalhava. Então, quando chega na candidatura, isso já está muito mais fácil, né? Em algumas situações, como o do Paralímpico, você também já comentou, né? Quer dizer, o governo pegou pela mão o movimento paralímpico no Brasil, e isso foi reconhecido pelo Comitê Paralímpico Internacional. Então, por exemplo, sempre foi um pedaço forte da candidatura do Brasil, esse suporte do mundo paralímpico, em que pese que o presidente do Comitê Paralímpico é um único voto, né? Mas era um segmento que já se alinhava ao Brasil e que tinha muitos bons depoimentos para dar sobre o país. E aí você contou um pouco assim a diferença de envolvimento, né, do presidente Lula, se a gente compara com Obama, né, com o rei de Espanha, enfim, com a própria liderança, né, do Japão e tal. Por que que era tão importante o presidente Lula às Olimpíadas e Paralimpíadas, né? Eu acho que assim, o presidente Lula, ele é uma pessoa singular, especial na sua concepção, né? Porque é uma pessoa que ela parte do pressuposto que o Brasil tem um bom lugar a ser ocupado no mundo, né? Que ao contrário da nossa tradicional síndrome de vira-lata que molda a cabeça da nossa elite, o presidente Lula não cabe essa coisa. Então, a capacidade do Brasil e a posição de destaque que o Brasil tem que acompanhar, tem que ter no cenário internacional, é uma coisa já muito dada, né? E como presidente, ele realmente consegue inverter um pouco essa situação internacional. O Brasil passa a ter um protagonismo, a economia cresce, se descobre o pré-sal, quer dizer, e seduzia demais a todos o binômio desenvolvimento social, que eles viam em vários países socialistas e tal, e democracia e funcionamento do mercado. Então, essas duas dimensões eram meio um sonho de consumo quando a gente ouvia as pessoas estavam acostumadas assim: aí, tudo bem, aqui tem mercado, aqui tem eleição, tem tudo isso, mas não há uma política social. Ou não, aqui se enfrenta as desigualdades e tal, mas é um sistema mais fechado, não tem liberdade de imprensa e tal. E a gente percebia que o presidente Lula, ele meio que mostrava a situação que as pessoas julgavam ideal. Olha, você tem democracia, liberdade de imprensa, mercado, as empresas funcionam e tal, mas ao mesmo tempo você está tirando pessoas da pobreza, está distribuindo renda. Isso tinha um poder de sedução muito grande sobre as pessoas, né? As pessoas falavam: pô, essa é a receita ideal. E obviamente ele tinha relações muito fortes com todos os BRICS, então China, Rússia, África do Sul, né? Todo o terceiro mundo, né? Toda a América do Sul, toda a África, América Central. Isso já por muita natureza, vamos dizer assim, até ideológica, tinha muita relação. Mas também, ao mesmo tempo, com todo aquele boom econômico, toda a elite
econômica mundial também prestando atenção, né? Então eu acho que o presidente Lula, ele sabia disso, sabia desse momento, deram a chance para ele e ele aproveitava ao máximo. Ele realmente vendia o Brasil a todo momento em um grande, grande embaixador. As pessoas queriam estar com o presidente Lula, queriam ouvir, queriam saber. Hoje, quando a gente vê notícias das pessoas questionando, ah, mas o presidente Lula cobrou tanto por palestra, é porque são pessoas que não vivenciaram esse momento. Eu vi o presidente no exterior e vi o que que eram os líderes mundiais, os banqueiros, as pessoas assim realmente num frisson enorme, numa vontade de escutar aquele homem que era impressionante. Então, realmente, toda vez que você tinha visita ao Parque Olímpico em Londres, nós fomos com o presidente e tal. Até eu lembro das cenas divertidas, gozadas da natureza, foi isso. Nós estávamos passando e realmente é um lugar muito longe, muito deteriorado em Londres, né, o Parque Olímpico. E no meio da obra, a gente fazendo a visita, com um monte de imprensa atrás, nós estamos no meio de um riacho assim, totalmente poluído, um negócio mal cheiroso e tal, né? Atravessamos lá no meio da visita das obras, e aquela imprensa atrás e tal, e o presidente passou por aquilo, viu que a imprensa seguiu ele e falou: tá vendo? Se no Brasil fosse a Folha de São Paulo, tava lá falando que tem, entendeu, um rio poluído no meio do Parque Olímpico. Então aqui em Londres os caras não vão falar nada, porque eles querem vender o país dele, né? Dizer que vai ser legal, a Olimpíada. Se fosse os caras da imprensa brasileira, já estavam focando, dizendo que tem um córrego mal cheiroso, maltratado no meio do Parque Olímpico, né? E saiu dando risada, né? Mas o presidente tinha muito esse espírito mais alegre, mais solto, né? E muito essa defesa assim, ó, tá vendo? Não é só no Brasil que você tem problema, né? Nos outros países também tem. Meio sempre incomodado com essa síndrome de vira-lata, sempre idealizando, né? Sempre idealizando demais quais são os desafios lá fora, e sempre rebaixando demais a nossa condição de fazer o jogo. E aí, pensando quase às vésperas, né, da escolha nessa segunda fase, em maio de 2009, o Comitê de Avaliação do COI, ele vem, né, para cá e sabatinou ministros, visitou as instalações e tal. Como é que foi a preparação desse corpo político e técnico que vai dialogar com o COI? Foi um dos pontos altos dessa cara profissional que o Rio montou, né? Foi uma operação de guerra no Copacabana Palace, mas assim, todos os ministros, todo mundo foi treinado. Nós temos assessora nossa, a Paula, que foi para Brasília para repassar com a ministra Dilma Rousseff o que ia ser feito. Então, Henrique Meirelles, o pessoal todo de segurança, que era para nós uma questão ultra super crítica, todo mundo sentou, ensaiou, discutiu, reviu o dossiê, propostas, apresentações. Então, foi discutido com o pessoal de comunicação, de marketing, com os estrategistas. Então foi uma mega operação, centenas de pessoas, né, no Copacabana Palace. Foi uma operação muito bem sucedida, né? A sala foi montada tudo para isso. Você tinha um suporte gigantesco para cada questão, técnicos, especialistas, a prefeitura, do estado, da união, todo mundo, comitê, todo mundo de plantão. Se tiver uma pergunta, porque você tem que tentar responder na hora as questões, ou o quanto antes você responder, melhor, né? Você pode responder por escrito também. Então, um batalhão de especialistas ali a postos para essa operação. Acho que foi uma grande mobilização. Acho que foi um dos momentos que a gente mostrou esse grau de profissionalismo, essa qualidade técnica da candidatura. Eu acho que assim, tem o papel dos técnicos, né? Então, tipo, desde Michael Payne, Craig, mais do ponto de vista da cabeça do COI, do como comunicar, da nossa estratégia, né? Mike Lee, toda essa questão. O Scott Givens montando o cenário, né, das apresentações, tudo. Mas eu acho também em cada tema um pouco tinha uma lógica de quem é a responsabilidade. Então, obviamente, se tratando de política pública, os governos responsáveis por aquela política pública tinham um papel maior em definir o que era, o que ia ser dito, qual era o conteúdo, tal. Eu acho que essas fronteiras, elas sempre foram bem definidas, né? Então,
como as equipes estavam integradas, isso não virou um problema, né? Então a gente sabia, tinha uma visão, às vezes tinha estratégia maior. Claro que um Henrique Meirelles vem para falar dos indicadores macro, etc. E tal, então vem essa encomenda, né? Mas obviamente aí ele que selecionava o que falar, cara, os aspectos, né, da equipe econômica do governo que preparava mais esse conteúdo, interagia com o pessoal da candidatura em termos de formato, em termos de como mostrar, do que falar, né? Mas eu acho que seguia muito a lógica de quem é a competência sobre aquele tema. E o discurso, realmente, como você vinha sempre com essa equipe treinada do PAN, você não tinha muito aquela coisa de ter que explicar para as pessoas qual era a estratégia que estava fazendo. As pessoas que estavam realmente nos papéis de frente, as equipes técnicas, elas sabiam exatamente qual era a estratégia da candidatura, nossos pontos fortes, fracos dos outros, tudo isso era bem dominado. Então isso facilitou demais nessa hora, né? Então podia tanto ir a Gabriela, ou a Paula, ou qualquer uma das nossas assessoras podiam ir preparar um ministro ou alguma coisa, porque elas estavam muito inseridas no processo. Realmente o nosso grau de participação era muito grande em todas as concepções. E aí todo compartilhando o conhecimento fica mais fácil de todo mundo seguir o mesmo trilho. Né, no âmbito do Ministério do Esporte, né? Quem é que veio, quem é que estava ali, vamos dizer assim, preparado e disponível para responder ao COI, né? Além do ministro, além de Não, você. basicamente era a minha equipe da secretaria, né? Basicamente era isso e o ministro, né? Basicamente é isso. Em alguns quesitos importantes depois, nós tivemos uma grande participação da nossa consultoria jurídica, né? E do pessoal também do Palácio do Planalto, da Secretaria de Assuntos Jurídicos, por causa do tema as garantias, né? Então, você tem o dossiê e as diversas garantias, ato olímpico, uma série de legislações que precisam ser trabalhadas. Então você tinha também um suporte grande em algum momento dessa nossa parte jurídica, mas porque funcionalmente não é ligada à secretaria, é ligada ao gabinete do ministro, né? Então você tinha realmente no Ministério do Esporte também teve esse papel depois forte. Foi um trabalho que a Paula Sanches, que vocês vão entrevistar, não sei se vão entrevistar, coordenou esse de garantias, que é onde muito dessa mobilização federal ela tinha que aparecer. Porque é onde entra a vigilância sanitária, entra toda a parte de aduana, entra a parte de impostos, Receita Federal, né, vigilância agropecuária, inúmeros temas, e que tem um impacto muito muito grande sobre a legislação brasileira. Realmente não é simples, porque você vai descobrindo sempre entraves, né? Porque não são travas que a legislação criou para um evento desse, mas o evento tem certas características que impactam na legislação e você tem que de alguma maneira alterá-la para isso. Então você teve uma grande participação disso, né? Mas eu acho que o mais importante para o Ministério do Esporte nesse momento é o protagonismo político que ele tem dentro do governo, porque você passa a ter um projeto que é prioridade presencial, como o PAN já era. Ou seja, nós passamos a ter uma agenda para discutir com o presidente da República, com Casa Civil, né? Então, o Ministério do Esporte ele se fortalece demais nesse momento e cresce politicamente muito o papel do ministro do Esporte, porque ele passa a ter que coordenar reuniões para discutir segurança, para discutir infraestrutura aeroportuária. Então, você realmente passa a ter um papel de coordenação dentro do governo muito grande, que você exerce com o apoio da Casa Civil, mas não tem jeito, o ministério que é dono do assunto é o Ministério do Esporte. Então eu acho que também ele meio que esse processo ele consolida a existência e o papel de um Ministério do Esporte, né? O ministério antes dos Jogos Pan-Americanos e principalmente da candidatura olímpica, ele é um. Depois ele é outro completamente diferente, né? Você é recebido pelos outros ministros, você tem agenda, você passa a ter uma agenda de política pública muito diferente, né? Então tem interesse, então o pessoal da cultura quer ter um programa cultural, né? O pessoal da vigilância sanitária está preocupado, os órgãos de inteligência, de segurança preocupados com terrorismo. Então você começa a ter assunto para tratar com todo o governo e com um papel de liderança. Então isso foi
E esse projeto todo profissional, todo bacana, ele realmente ele levanta o nome do Ministério do Esporte a um patamar que você não tinha, antes. O Ministério, durante vários momentos aí na candidatura, ganhando jogos, ele foi dos ministérios mais bem avaliados do governo, né? Então, realmente tem esse papel. E o ministério muito recente, né? Muito novo, muito desestruturado, muito desconhecido, né? Mas, por outro lado, muito querido, né? Porque as pessoas, o senso comum no geral, vê com muita simpatia a questão do esporte, as crianças terem acesso à atividade física, né? E uma coisa dessa, você trazer os Jogos Olímpicos para a América do Sul e para o Brasil, obviamente tem uma sedução sobre as pessoas muito grande. O governo inteiro vive aquele momento de entusiasmo, de estamos crescendo, estamos mudando a nossa inserção no mundo, né? Então, isso foi muito, muito interessante, foi muito fácil trabalhar e foi muito importante para o Ministério do Esporte. Hoje, as relações que todos nós temos dentro do governo são outras depois desse projeto, justamente por causa dessa necessidade de fazer essa coordenação do governo inteiro. Realmente, quando você mapeia as necessidades dos Jogos Olímpicos, você chega em todos os ministérios, né? Todos os ministérios têm algum papel importante na organização dos Jogos, né? A agricultura não tem nada a ver, tem a ver porque tem os cavalos, tem o controle de pragas, né? Você não tem um ministério que não tenha alguma inserção. Cienciologia, toda a parte de previsão de tempo, né? Dos jogos, que para alguns esportes, como a vela, por exemplo, são muito importantes, contaram com recurso e participação do MCTI. Então, cada ponto que você vai atrás, né? Você acha uma política pública que interage com as necessidades dos jogos, né? E isso foi uma experiência muito, muito bacana. Depois, na Copa do Mundo, continua um pouco essa mobilização, né? Ela tensiona, depois da candidatura olímpica, a Copa tensiona um pouco mais, e depois a Olimpíada volta a ser a grande protagonista dessa coordenação. Então, hoje, vários ministérios, o próprio Ministério da Justiça, são completamente atualizados das melhores práticas mundiais sobre vários desses temas que impactam nesses eventos, né? E tiveram muitas relações com seus órgãos irmãos nos outros países, né? Em função dos Jogos Olímpicos. E você estava mencionando, Leider, sobre esse processo, né, de mudança do lugar do Ministério do Esporte no governo, né? Antes e depois do PAN e desses grandes eventos. Ao longo desse processo, né, como é que era esse diálogo, esse processo de negociação com os outros ministérios, né? Imagino que não deva ter sido simples um ministério tão novo ocupar uma centralidade tão grande nesse processo de negociação da própria definição das estratégias, das políticas públicas que iam ser desenhadas, que iam ser aplicadas e tal. Olha, eu acho que até foi mais simples do que poderia, né? Você vem do sucesso dos Jogos Pan-Americanos, onde você já tem um pouco essa integração. E algumas equipes, por exemplo, a equipe de segurança, foi uma equipe que integrou demais conosco. A visão que a CENASP tinha no Pan-Americano, que era uma visão muito social, né? Claro, eles tinham uma posição muito dura de combate ao tráfico, chegaram a invadir Paiol do Comando Vermelho, tiveram uma posição assim muito, muito, vamos chamar assim, de polícia mesmo, mas ao mesmo tempo muito sensíveis à necessidade de levar os outros serviços públicos, essas comunidades, levar para o esporte, cultura, educação, né? Tinha aquele programa de segurança com cidadania, a concepção do Pronace era muito próxima do que nós pensávamos, eles queriam tamanho esporte dentro do Pronace. Então eu acho que a partir das dificuldades do Pan-Americano, em que o Ministério do Esporte foi para a gente pedir ajuda. Nós tínhamos um problema que caía no nosso colo e nós íamos pedir ajuda aos diversos ministérios, e isso foi criando relações. Porque o Ministério do Esporte não chegou com: olha, eu sou o dono da Olimpíada e vim dizer para você como é que nós temos que fazer. Nós tivemos uma experiência no Pan-Americano que nós estávamos numa situação muito frágil,
pelos planos de planejamento originais, né? Ou seja, uma pressão muito grande e um conhecimento ainda pequeno sobre como dar a volta nesses problemas, e com muito apoio desses ministérios que nós íamos um a um procurando, tentando construir e tal. Quando vai para a candidatura olímpica e os Jogos Olímpicos, isso já é uma outra, situação. Então, você já tem pontos de contato, equipes técnicas que já conhecem parte disso, né? Mas também, de novo, essa abertura do esporte, né? A vontade da maior parte das pessoas de querer participar do processo esportivo, dos jogos, do momento do Brasil. Então, eu acho que do ponto de vista da predisposição e de aceitar uma certa coordenação do Ministério do Esporte, no geral, foi simples. A grande complexidade é realmente os temas que são colocados e o impacto daquele tema sobre a legislação geral. Então, muitas vezes, você tem a reação do Ministério não querendo alterar uma legislação, não por conta dos jogos, mas pela repercussão que isso pode ter em outros setores. Então, nós sempre tivemos que ter muita delicadeza nessa negociação em preservar e entender a preocupação desses outros ministérios, dessas outras políticas públicas, ao mesmo tempo que a gente permitia que as necessidades dos jogos fossem atendidas, né? Então, isso tinha, assim, uma complexidade e uma delicadeza. Mas, na maior parte das vezes, os ministérios e os corpos técnicos sempre muito disponíveis a ajudar, né? Enfim, como eu disse antes, prioridade presidencial, ou seja, as pessoas sabiam que era uma determinação da presidência da República que os jogos transcorressem bem, que nós conseguíssemos entregar tudo que nós nos comprometemos. Então, todo mundo sempre muito aberto a isso. E, bom, o custo final das duas fases da candidatura, né? Então, assim, pegando esse processo da candidatura, foi orçado em cerca de 100 milhões de reais, né? Como é que foi esse financiamento? Você contou um pouco, né, dessas reuniões do Cabral com o Lula, né? Que depois tinha sempre uma fatura e tal. Mas, assim, de modo geral, como é que foi sendo negociado esse orçamento geral? Mais ou menos foi assim, o Cabral pedindo pro Lula, grosso modo, foi dessa maneira que transcorreu a grande parte do financiamento da candidatura, né? Mas nós tínhamos muito que pese de que nós, isso precisa ser dito, estivéssemos praticamente sozinhos, porque a imprensa achava que isso era um delírio, uma parte dos atletas e do mundo esportivo achava que isso era um delírio, né? Isso repercutiu questionamentos de Ministério Público, TCU, mas nós tínhamos, pela experiência do PAN, muito clara a necessidade de fazer uma coisa tecnicamente consistente. Então, nós tínhamos, inclusive, acordos do TCU falando, olha, nos próximos estudem melhor. Então, nós contratamos todos os estudos, 100% dos estudos dos especialistas que nós achávamos necessários. Nós não economizamos um centavo nisso. E acho que isso foi excelente, porque realmente esse bom planejamento, ele repercute depois no custo final do evento. Então, acho que isso transcorreu bem, porque todo mundo, mesmo a área econômica, que sempre tenta, né, travar um pouco os recursos, todo mundo tinha vivido aquele processo anterior e tinha a certeza de que nós tínhamos que fazer uma coisa mais arrumada, mais planejada, com mais técnica, né? E como quando a gente trazia esses consultores para falar, para reunir, realmente todos ficavam maravilhados, a quantidade de conteúdo era muito grande, a vivência era muito grande, então isso era muito, muito fácil de justificar, né? Então eu acho que foi um momento assim realmente de trabalho muito tecnicamente adequado, muito dentro dos conformes, gastamos o recurso que era necessário para fazer os estudos que nós precisávamos, muitas das políticas públicas, mesmo de esporte, né? Depois vieram dar no Plano Brasil medalha, Rede Nacional de Treinamento, nasceram desses primeiros estudos, dessas primeiras concepções durante a candidatura. Então, quer dizer, eu acho que nos jogos, 90% do que aconteceu, de alguma maneira, estava previsto antes. Isso é um número muito bom, entendeu? Não é a média normal de uma situação dessa. Então, eu acho que foi um recurso muito bem gasto. E aí, quando nós ganhamos, né? Porque nós, como a gente estava vivendo o processo de candidatura, nós tínhamos muito claro essa chance de ganhar.
Claro que ninguém imaginava 100%, ninguém tinha essa certeza de que ia ganhar, né? Mas estava a todos muito palpável a chance, né? Todos estavam participando da elaboração, das conversas, dos encontros, tinham muito presente que sim, era possível ganhar. Aí era muito difícil você não gastar com dinheiro com campanha de publicidade de que você tinha chance de ganhar ou não, você tinha que ganhar, né? Então era um momento que nós ficamos um pouquinho em cima ali da, né, do fio da navalha, fazendo um dispêndio, fazendo um investimento, né? Que é gozado, o Brasil tendo essas coisas, nossa imprensa mais ainda, né? Você é sempre acusado de não planejar. Aí quando você investe um recurso no planejamento, em bons projetos, as pessoas dizem que você está gastando demais, que para que está trazendo, para que está trazendo especialista de fora. Quer dizer, hoje na gestão pública se perdeu um pouco essa noção, um pouco de que você tem que correr um certo risco. Você tem que nem tudo na vida é 100% previsível, né? Então se você não tem um estoque de projetos, você não tem um estoque de estudo. Por mais que você não use de repente no primeiro ano, mas em algum momento aquilo vai ser necessário. Então é gozado você ver os mesmos que 8 meses antes estavam criticando o planejamento do PAN, criticando que você estava gastando dinheiro para planejar os Jogos Olímpicos, se eles achavam que você não tinha chance de ganhar. Então, por isso que eu digo, essa lógica no Brasil com política pública é uma questão que ou nós vamos superar, ou o Brasil vai ficar sempre patinando nessas coisas, porque não há uma lógica, né? É a manchete da Folha que eu falo, né? Era para dar errado, mas deu certo. Então, se a gente não consegue romper um pouco essa lógica de que precisa sim investir em planejamento, precisa sim em estudos, isso nem sempre 100% vai virar uma coisa objetiva e concreta, né? Mas estudar, planejar faz parte da atividade, que depois se 50 ou 60 ou 70 ou 80% desse planejamento se tornar em realidade é o normal, é o natural, né? Se a gente não romper um pouquinho essa linha do eu só comento pela manchete mais cômoda no momento, né? Sem você ter uma linha um pouquinho mais consistente ao longo do tempo, ela realmente é um empecilho até para a gente formar opinião pública, formar eleitorado, formar cidadania em termos de como avaliar, né, o impacto das políticas públicas e a concepção das políticas públicas corretamente, né? Sempre me divirto, não tem jeito. É só pensar o seguinte: se você olhar os comentaristas de esporte falando mal de todos os estádios brasileiros, são velhos, não são confortáveis, da Europa é bom, tem o teto retrátil, a cadeira é boa, você entra por aqui, por ali, que não sei o que, que é bacana. Aí depois da Copa, criticando o custo dos estádios, que o estádio que elitizou, que não sei o quê, que é mais caro. Quer dizer, não tem coerência do discurso, né? Porque quando ele foi para um jogo da Europa, ele foi lá, pagou 300 euros, né, 100 euros, 500 euros naquele lugar que ele achou super bacana, naquele estádio foi bacana. Aqui você tem um estádio bacana, aí você vai começar a cobrar R$ 50, R$ 80, que é caro para uma média de uma população brasileira, mas a conta não fecha, né? Quer dizer, ou se você avalia, assim, o clube de futebol ele tem que fazer um milagre, né? Porque ele tem que ter um estádio moderno, ele tem que ter um time melhor que o Barcelona, mas ele tem que cobrar R$ 10 do torcedor, né? Não pode cobrar, quer dizer, alguma coisa ela não bate nessa lógica, né? Então eu acho que assim, nessa questão, quando a gente olha a Olimpíada, quando a gente olha a Copa, você vê demais essas inconsistências de discurso, que são muito em cima de percepções do senso comum e que tem um papel absolutamente negativo sobre a percepção que depois a população tem sobre esses eventos, porque é vendido uma coisa completamente equivocada, né, para essas pessoas. Como se você pudesse ter um, né, se pudesse comer num restaurante 5 estrelas sem pagar um preço de restaurante 5 estrelas. Então, ou tá errado você querer ter o um restaurante 5 estrelas, né? Não preciso de 5 estrelas, né? Ou você tá errado em achar que pode custar R$ 10 a entrada, mas a lógica ela nunca tá batendo. Então a gente na candidatura toda hora a gente lidou com esse tipo de concepção, né? E sempre o complexo de vira-lata um pouco permeando. Teve gente que escreveu, tipo Ana Moser, claro, que escreveu carta para os leitores do COI para não trazer para o Brasil,
porque ia dar errado, porque o Brasil não tinha condição. Entendeu? Aí tem um monte de gente que nessa hora, né, não gosta mais nem de lembrar que falou isso, que escreveu isso, mas realmente o fez. Laser, queria entrar um pouquinho agora no investimento no atleta, né, e discutir as ações do Ministério dos Esportes nesse sentido. Quer dizer, você tem o Bolsa Atleta desde 2005, mas você também tem vários outros programas que são posteriores, né? Queria que você comentasse um pouquinho como que cada um desses programas foi desenhado, como que eles dialogam com essa preparação para os jogos. Então, de novo, eu acho que assim, a candidatura e o planejamento da candidatura, com todo esse apoio técnico que nós tivemos, ele refletiu demais em tudo o que aconteceu depois, né? Eu comentei antes que os especialistas sempre falaram para nós o seguinte: olha, são duas coisas importantes para a percepção dos jogos: a cerimônia de abertura e o desempenho do time. Então, para além do esporte como um valor em si, que nós, Ministério do Esporte, obviamente nós tínhamos, né? Obviamente para nós não fazia sentido fazer Olimpíadas sem ter bons atletas, mas nós tínhamos especialistas internacionais falando o seguinte: olha, os jogos serão melhor ou pior avaliados também em função desse desempenho do time. Então isso nos dava discurso para dentro do governo dessa necessidade. Nós fizemos um planejamento que no nosso meio é conhecido, é famoso, que é um planejamento estratégico que nós fazemos no período 2008-2009. Ele é consolidado 2009 antes de nós ganharmos. Então, de novo, nós ganhamos a Olimpíada já com uma visão do que nós queríamos fazer do esporte. Tudo que aconteceu a posteriori já estava planejado em 2009. É claro que em 2009 nós fizemos isso ainda como assim um sonho, né? Isso que é interessante desse planejamento de 2009, porque nós não tínhamos nenhuma condição financeira, orçamentária do Ministério do Esporte tocar aquele planejamento que foi feito, né? Mas nós tínhamos a certeza que se nós ganhássemos os jogos, as portas poderiam se abrir e nós conseguimos realmente, de certa maneira, realizar grande parte disso. Então nós temos um diagnóstico, tudo que nasce para o projeto olímpico, assim como eu falei do plano diretor e do PAC, está alinhado com a política pública de esporte. Então o nosso planejamento não foi feito para os jogos, ele foi feito um planejamento do que nós achávamos ideal para o esporte brasileiro. E a oportunidade dos jogos nos permitiu entregar grande parte desse planejamento, né? Vocês lembram que nós falamos do sul-americano, né? Quando nenhuma cidade brasileira tinha essa chance de sediar um evento multiesportivo. Então, pontos como esse estavam no nosso diagnóstico, né? A falta de infraestrutura esportiva, né? A falta de profissionalismo no apoio aos atletas, a dificuldade de você integrar os centros pelo país, o país de dimensão continental. Então, como é que você descobre um atleta, parece um talento no Acre, como é que eu vou lá no Acre desenvolvê-lo até ele chegar a ponto de competir com um alemão, um japonês, um australiano, um norte-americano, um canadense, né? Como é que eu faço esse desenvolvimento? Então, todo esse diagnóstico ele estava muito claro: falta de base, falta de gestão profissional. Então, nós, no planejamento, desenhamos alguns programas para isso, né? Em 2009, chamava Atleta Ouro. Depois ele vira o Plano Brasil Medalha. Então, como nasce, por exemplo, o Plano Brasil Medalha? Nós analisamos as melhores práticas das diversas confederações, diversos esportes. E chegamos numa receita do que os atletas precisavam ter de suporte e as modalidades para que elas se desenvolvessem, né? Que passava por quê? Você precisa ter a instalação esportiva, né? Então, se você não tem a pista de atletismo, não dá para você ser campeão do mundo. Existia uma época, e isso ainda no imaginário brasileiro ainda atrapalha muito, porque é muito presente no imaginário, a La Garrincha, né? Ah, um menino pobre, pernas tortas, jogando com bola de meia, bola de couro, não sei o quê, vai ser um gênio do esporte. Cada vez menos o esporte tem espaço para esse tipo de coisa. Cada vez mais é exceção da exceção da exceção. Cada vez mais você precisa
de medicina do esporte, psicologia do esporte, equipamentos sofisticados, né? Você precisa de técnicos muito qualificados. Cada vez mais você é mais difícil de uma situação dessa em que o talento aflorar e chegar a ser campeão do mundo, né? Então é muito difícil. Então nós vimos, ó, precisa ter a instalação, precisa ter o equipamento. Então você está lá na pista de atletismo, tem que ter a vara, tem que ter o uniforme, o tênis adequado, tem que ter o colchão. Todas essas coisas vai gerando um rol muito grande de situações. Aí você olha, você precisa ter equipe multidisciplinar. Então às vezes, numa natação, por exemplo, 1% a mais de gordura ou a menos de gordura no corpo é o que dá aquele 0,0 alguma coisa que vai fazer a diferença entre uma medalha ou não. Então precisa ter o nutricionista, precisa ter o fisiologista, precisa ter o médico. Aí a cabeça do atleta, aquela pressão, precisa ter o psicólogo. Então essa equipe multidisciplinar é necessária. Uma coisa que o Brasil, ele fica um pouco atrás, a maior parte dos nossos vizinhos não é desenvolvida na maioria dessas modalidades olímpicas. Então não adianta eu disputar o sul-americano. Eu preciso ir à Ásia, eu preciso ir à Europa, eu preciso ir à América do Norte. Senão eu não consigo competir com os melhores. Então a necessidade de participar desse calendário internacional, que é caríssimo, caríssimo porque você precisa ter uma, né, uma viagem transoceânica para você estar nessa competição, em outro fuso, tudo isso. Então desenhamos isso, precisa ter estabilidade no Brasil. O mercado privado é muito frágil. As empresas elas preferem anunciar em novela do que anunciar em esporte. Tirando o futebol, a participação da empresa privada é muito frágil. Só tem basicamente no futebol. O resto é muito pouco. Então, a continuidade do patrocínio, a gente tinha muitos casos de que a pessoa, o atleta, mesmo com chance de medalha, tinha patrocínio só no ano da Olimpíada. Acabou a Olimpíada, corta o patrocínio, né? Então, nós criamos programas para dar uma estabilidade nisso. Então, nós desenhamos um pacote no Atleta Ouro daquilo que a gente achava o ideal, né? Isso foi produzido pela equipe técnica do Ministério. Nossa dificuldade foi fazer até eles se soltarem, eles sabiam o que fazer e tal. Mas como era um ministério sempre muito pequeno, poucas verbas, o ministério que já foi esporte e turismo, já teve no MEC, sempre foi uma atividade acessória, né? Só realmente no governo Lula e só realmente pós-pan-americano que ele passa a ter um protagonismo maior, as pessoas ainda muito sonhando pequeno, né? Então se define isso. Aí você tem a crise no Ministério do Esporte, o ministro Orlando cai e vem o ministro Waldo. E aí o ministro Waldo com a presidente Dilma tiveram um papel interessante, muito importante, que é aquela coisa daquela resposta e daquela pergunta, né? Pergunta e resposta que decidem a situação. A presidente Dilma chamou o ministro Waldo para uma reunião para avaliar como estavam os Jogos Olímpicos, né? E perguntou ao ministro Waldo o que mais o preocupava na realização dos Jogos no Rio de Janeiro. O ministro Waldo podia ter respondido 500 coisas. Podia ter falado de segurança, podia ter falado na poluição da Baía Guanabara, podia ter falado em aeroportos, né? Podia ter falado em vários temas desses hard, de infraestrutura, né? Ou de segurança, que tanto pressionam. O que ele respondeu? Ele falou, não, eu estou preocupado do nosso time não fazer um bom papel. E aí a presidente Dilma fala, então desenhe um projeto para que eu faça isso. E aí eu já tinha um Atleta Ouro pronto. Então durante 2 meses a gente passa pela fase de, que o pessoal da Casa Civil chamava de espancamento de projeto, que nos obriga, porque nós desenhamos no Atleta Ouro uma coisa muito mais flexível, porque realmente para cada modalidade, para cada esporte, as necessidades elas são bem variadas, né? Mesmo em termos de custo. A Casa Civil faz uma crítica de consistência, deixa o projeto mais consistente, mais parametrizado, e aí nós lançamos o Plano Brasil Medalhas e a presidente Dilma então anuncia R$1 bilhão para o Plano Brasil Medalhas para o ciclo 12-16, o maior investimento da história, né? E muito do que hoje existe da infraestrutura esportiva, muito que existe dos resultados, nasce dessa decisão, desse investimento. É uma política que a gente tem certeza que se você tiver 3 ciclos olímpicos com ela,
com esse nível de investimento, que não é tanto, são 250 milhões por ano, isso que nós já construímos uma boa parte da infraestrutura, talvez até pudesse ser um valor menor, levou um patamar de desenvolvimento em algumas modalidades sensacional. Um atleta de rendimento, para ser formado, geralmente o pessoal fala em 8 anos, então nós fizemos 4, né? Então foi bom para desenvolver já uma série de atletas que nós tínhamos, mas obviamente com 12 anos você consegue aí formar aí algumas gerações de atletas que podem fazer, né? Então nasce dessa decisão o Centro Olímpico do Nordeste, o Centro Paralímpico de São Paulo, o Centro Nacional de Judô em Lauro de Freitas, na Bahia, quer dizer, uma série de centros nacionais, né, que vão ser importantes para a rede nacional de treinamento, que é o outro grande projeto que se aprova, que é essa ideia de você ter um caminho para os atletas, de ter o centro de treinamento das modalidades, porque na história sempre foi uma preocupação do Comitê Olímpico, queria ter um centro multidesportivo. E nós criticamos um pouco, a partir da nossa avaliação do legado do PAN, essa visão. Nós achávamos que tinha que ter, primeiro, uma definição boa da estrutura de cada modalidade, para que aí você tivesse um mega centro super desenvolvido em ciência, tecnologia e tudo isso, que pudesse receber e fazer esse desenvolvimento. Ter só esse centro aqui em cima, assim, esse corpo embaixo, não fazia sentido. Então a rede, ela vem nesse sentido, né? O maior exemplo nosso é do atletismo, que você tem lá 47 pistas prontas ou em andamento, que são capazes realmente de espalhar pelo Brasil uma estrutura, criar aquele caminho que a gente fala, né? Então lá no Acre vai ter uma pista, no Maranhão tem uma pista, então você começa a aproximar da população essa possibilidade de uma prática esportiva de maior qualidade. Porque também foi uma resistência que nós tivemos que enfrentar, somente dos nossos companheiros à esquerda, que sempre tinham uma visão do esporte mais sistemática, menos organizada, mais barato. Então, no segundo tempo, quando a gente começou, aí a capoeira, que não precisa nem de, nem de um tênis, pra você, como você precisa para correr, por exemplo. Aí o xadrez, que é mais barato. Sempre atividades mais baratas, né? E muito longe do seguinte, pô, vamos jogar basquete, vamos fazer atletismo, vamos fazer natação, fazer o esporte realmente organizado. A rede nacional e esses programas, eles permitem que realmente a população comece a ter acesso. Olha, eu vou fazer ginástica. Ginástica precisa ter equipamento. Hoje nós temos 15 centros no Brasil com condições as melhores do mundo, que não é nada de luxo, mas são os equipamentos oficiais adequados para fazer aquela prática, uma prática já mais sofisticada, né? Disponíveis por todo o Brasil, e as crianças, as pessoas vão, e isso obviamente vai virar atleta, além de virar saúde, além de virar um mercado de trabalho, além dessas externalidades todas positivas que você tem desse investimento, né? Mas aí você consegue fazer. Agora, só deu certo porque nós tínhamos esse planejamento antes e porque o ministro Aldo deu a resposta certa à pergunta da presidenta, e porque a presidenta falou, então, ok, vamos fazer, e destinou os recursos. Não adiantava destinar os recursos se não tivesse o planejamento, não adiantava ter o planejamento se o ministro não soubesse dele e não tivesse tido o tirocínio, tá certo o tirocínio, Feliz Cucci? O tirocínio de, na hora, né, que a presidente perguntou, dar a resposta que realmente interessava o desenvolvimento do esporte brasileiro. Porque senão você fica meio assim, ah, segurança, e esquece daquela sua finalidade, né? Então nós temos que lembrar que desse processo do Ministério do Esporte, ainda mais com o sendo segundo tempo, desses investimentos que vem o Isaquias com 3 medalhas, o maior medalhista da história do Brasil em termos de uma única edição dos Jogos. Provavelmente, se ele continuar com a carreira nesse nível, ele deve ser o maior medalhista da história do esporte olímpico brasileiro, pelo menos seria a aposta que você poderia fazer hoje, né? Porque ele pode ganhar mais 2 ou 3 na outra, ainda pode ganhar na outra, então ele pode ser um atleta de 7, 8, 9 medalhas olímpicas. Eles vêm dessa política, desses investimentos, desses planejamentos, desses programas que estão sendo desenhados e implementados ao longo do tempo. Laser, voltando para a parte de obras e serviços aí no processo de organização dos jogos, queria te pedir para explicar o que é o regime diferenciado de contratações públicas, né, RDC, e como que ele funciona, como que ele funcionou e a importância. Então, quando nós fazemos esse planejamento, não é um planejamento só para o esporte, né? Nós fazemos um planejamento para a organização dos jogos, né? E aí, de novo,
experiência do Pan-Americano. Então a gente reflete sobre o Pan-Americano e faz um desenho. O desenho que nós fazemos para a gestão dos jogos, ele tem alguns pontos centrais, né? Então o que a gente propõe? Primeiro, nós fazemos uma proposta de um consórcio público interferativo, que é a Autoridade Pública Olímpica, que é a ideia de como você articula formalmente os três níveis de governo para lidar com as demandas dos jogos e do comitê organizador. Propomos também uma empresa estatal, a Brasil 2016, que depois é nat morta, né? Nasce e morre, que seria um braço executor. Então, os jogos, eles representam uma pressão muito grande sobre a capacidade de execução de cada órgão singular. Então, a ideia era ter uma forma mais ágil dos órgãos se apoiarem, e essa empresa é quem faria as licitações, poderia contratar mão de obra. Então, a gente pensou uma estrutura de extrema flexibilidade que desse conta disso. Um outro problema é o orçamentário. Então, o orçamento olímpico, por exemplo, ele é plurianual. Plurianual no seguinte sentido, não de que ele tem dotações todo ano, mas que os saldos não utilizados das dotações olímpicas, ele pode ser reaberto no ano seguinte. É um mecanismo da lei orçamentária que não é normal, né? Geralmente você chega a 31 de dezembro, o saldo da dotação não utilizada é cancelado. No nosso caso, ele era reaberto no ano seguinte, pelo saldo remanescente. Isso nos permitiu também não ter um único ano com uma dotação de R$1 bilhão pressionando o orçamento da União. Então nós tivemos orçamento de 300, 400, 500, depois crescendo, 600, 700, 800 milhões para Jogos Olímpicos, mas que você mesmo não executando no começo, dava saldo e foi criando um colchão orçamentário que te permitiu atuar sem nenhum problema orçamentário. Mesmo financeiro nós não tivemos problemas, mas a administração orçamentária ela foi muito tranquila por causa disso. E o outro fator importante que nós pensamos foi ter uma lei de licitação que permitisse lidar mais com esses requisitos de qualidade que vem das entidades esportivas do que propriamente dito com os requisitos só de preço que você tem na 8666, né? Porque para mim não basta uma pista de atletismo mais barata, eu preciso da pista de atletismo que serve para fazer Jogos Olímpicos, que tem uma série de especificações outras que eu não posso apenas licitar e contratar pelo preço. Então a nossa equipe, junto com o Ministério do Planejamento, basicamente foram três pessoas: eu, o Pedro Benedetti, que era meu chefe de gabinete, e a Ana Maria, que era uma diretora no Ministério do Planejamento. Nós fizemos um estudo, levantamos as práticas mais modernas de licitação, tanto as leis que estavam em vigência, como, por exemplo, a lei de pregão, né? Como os projetos de lei, a nova lei de licitação para estatais e projetos de modernização da lei 8666 que estavam existindo, confrontamos com as necessidades dos Jogos Olímpicos e fizemos a proposta de uma nova lei, né? Foi editada uma MP, isso foi ao Congresso, e criamos um regime diferenciado de contratação, que depois já foi ampliado logo para a Copa, depois para uma série de outras coisas. Enfim, a Prefeitura, ela... assim, quando a União, ainda já no governo Dilma, resolve não executar as obras e passar para o Estado e depois para o município a execução, e encerra a ideia da Brasil 2016, da empresa estatal executora, quando as obras vêm para o município se sente inseguro e não utiliza o RDC. O que para nós foi um grande equívoco, porque as obras que o Ministério do Esporte fez com o RDC foram muito mais rápidas, com muito menos problemas de execução, com muito mais qualidade que a média das obras da Prefeitura. O Centro Paralímpico de São Paulo foi RDC, o Centro Olímpico do Nordeste foi RDC, as instalações de treinamento da UFRJ foram RDC, e todos os nossos comparativos mostram por um prazo muito menor, uma qualidade muito maior e inclusive um preço menor do que 8666, porque o RDC tem uma característica na sua contratação integrada, que é uma das modalidades que ele prevê, de passar o risco da obra para a construtora. Então não há mais o conforto dos preços unitários que existem na 8666. Então você tem muito mais controle sobre o preço final. Só uma alteração de preço final se realmente houver uma mudança, por exemplo, se o prédio ia ter 12 andares, passar a ter 13 andares, aí tudo bem.
Mas se o prédio continua com 12 andares, a lei é inflexível, o preço é o mesmo. Então, te permite um controle de custos muito melhor que o da lei 8666, né? Você transfere um pouco o risco para o empreendedor. Se ele fizer a proposta naquele preço, ele vai ter que entregar aquela obra naquele preço, sem o conforto de cobrar mais lâmpada, mais fio, mais, né, mais tijolo que a 8666 dá. Então, eu acho até que a prefeitura teria tido uma vida mais simples se nas obras olímpicas dela ela tivesse utilizado o RDC. O Ministério utilizou, fez 4 RDCs e saiu-se muito bem, na minha opinião. E o resto da administração pública federal, porque isso serviu para aeroporto, serviu para o DENIT, então tem nesses órgãos, chegou a cair a 1/3 o tempo de processamento das licitações. Então, realmente foi uma grande contribuição que se fez, né, com essa mudança da Lei 8666. Certo. Leiser, queria agora ir para a relação do governo brasileiro com o COI. Né? Nesse longo processo, houve também momentos de atritos. Uhum. E queria que você comentasse um pouquinho quais foram os pontos mais críticos. Olha, eu diria o seguinte, a principal questão é na transição do governo Lula para o governo Dilma. Porque o presidente Lula tem uma presença muito mais forte e há uma centralidade da presença do governo federal na candidatura olímpica muito maior do que você depois acaba tendo na execução dos jogos. Né? O que acontece é que nessa transição, por oposição, principalmente do prefeito Eduardo Paes, mas um pouco também ou no suporte a essa oposição do governador Sérgio Cabral, a governança que é montada para os Jogos, com a Autoridade Pública Olímpica, com a Brasil 2016, ela é desmontada para se tentar construir um protagonismo da Prefeitura do Rio de Janeiro. Né? A presidente Dilma acaba concordando com essa ideia, né? E isso gera então essa extinção prematura da Brasil 2016. Eu acho que se comete um erro, porque se tira a Autoridade Pública Olímpica inicialmente do âmbito do Ministério do Esporte e a Autoridade Pública vira um quarto ente, ela não é município, não é estado, não é união, ela devia ser a junção dos três, ela acaba virando um quarto com pessoas que não têm a menor experiência na organização do evento, não participaram da candidatura em grande parte, ou se participaram de um ponto ou outro, de coisas muito pontuais. Então você gera um movimento de afastamento na prática do governo. E isso acaba depois gerando uma sensação no COI, e muitas vezes com razão, de que o governo federal ele se afasta dos Jogos Olímpicos. Né? Isso depois é reforçado por uma certa competição que a Copa do Mundo tem, quer dizer, tem um momento que o governo tem que se preocupar mais com a Copa do Mundo do que com a Olimpíada, e quando você começa a ter as manifestações e as questões de segurança, mais ainda, né, uma atenção muito mais redobrada aos Jogos, à Copa do Mundo FIFA do que aos Jogos Olímpicos. Então isso gera na prática um certo afastamento, e eu acho que em muitos momentos o COI realmente reclama e se incomoda com esse afastamento do governo federal, mas que é uma coisa que foi provocada, né? Quer dizer, essa visão do prefeito de a prefeitura que lidera, a prefeitura que assinou o contrato e a prefeitura que vai aparecer nos jogos e não quero compartilhar, o prefeito diz que a PO é uma tentativa de intervenção no poder dele de prefeito, apesar de ser um órgão consorciado, né, o próprio consórcio não permite esse tipo de concepção, mas é o discurso político que ele faz, acaba sendo o discurso vencedor e acaba tendo esse afastamento. Né? E aí nós vamos ter várias crises da APO, quer dizer, a APO não consegue publicar a matriz, não consegue se inserir no processo, acaba virando um certo estorvo durante um certo tempo, e isso acaba só se resolvendo quando o ministro Aldo assume, final de 2011 e 2012, quando há uma nova definição da distribuição das atribuições, quando fica claro que a Autoridade Pública Olímpica não está cumprindo seu papel, e aí o Ministério do Esporte é novamente chamado a ter uma participação mais intensa.
O prefeito reclama da ausência do Ministério do Esporte, a própria Casa Civil sente que a APO não tem condições de tocar tecnicamente as coisas, começa a se apoiar mais no Ministério do Esporte. Então há essa crise, quer dizer, de alguns meses antecedendo a eleição de 2010 até o final de 2011, há essa crise dessa presença do governo federal e o governo federal nunca mais volta com a mesma força que teve no início do processo. E o processo ele vira muito mais confuso, muito mais bagunçado e começa a perder muito mais qualidade, não só por essa ausência do governo federal, mas também porque se perde essa integração mais entre todos, entre comitê organizador, acaba virando um negócio, uma governança muito mais confusa do que vinha sendo e do que a governança que levou o projeto à vitória, né? Então, eu acho que se vocês ouvirem o COI, principal reclamação em relação ao governo federal seria de um certo afastamento, de uma certa ausência, de uma certa falta de entusiasmo, vamos dizer assim, na presença, da presença do governo federal, mas que é uma reação quase que a esse pedido do prefeito Eduardo Paes e que acaba prevalecendo por alguns anos, né, no governo federal. Foi um pleito que veio da prefeitura e que a presidente Dilma acabou acolhendo, né? E aí os erros, no meu entender, do funcionamento da APO, das escolhas da APO, depois a APO volta a ser vinculada ao Ministério do Esporte, e aí o ministro Aldo indica o geral Fernando para presidente da APO, aí a APO consegue sair da Arapuca que estava metida e consegue publicar uma matriz de responsabilidade, que na verdade o dossiê já era a primeira versão de matriz de responsabilidade. Durante 2 anos a Autoridade Pública Olímpica patina e não consegue nem publicar essa matriz. Então você tem essa tempestade aí no meio, né? E eu acho que a intenção do prefeito não era nem essa, porque ele mesmo depois reclama, né, dessa ausência, mas na prática acabou resultando sim num certo afastamento, mesmo da presença, mesmo, né, do governo federal no Rio de Janeiro, um pouco também pela concepção que o presidente da APO, que o ministro Márcio Fortes, tinha, em que ele durante algum tempo ele se portou não como um consórcio, mas se portou como um representante do governo federal sem ter a condição de ser isso, né? Que na verdade o que aconteceu foi que, apesar dos 3 entes terem assinado a formação da APO, o prefeito, e por influência do prefeito, o governo do estado, não indicam representantes para a APO e na prática matam a ideia de consórcio. Então isso é uma ação deliberada da prefeitura e do prefeito, né, e de não trabalhar nessa forma consorciada, né, e isso acaba carregando uma série de problemas que vão depois repercutindo ao longo do tempo na governança, né? Gera um afastamento maior até talvez do que ele esperava da união dos jogos, né? Isso demora um pouco. Eu acho que depois, pós Copa do Mundo, que aí a presidente Dilma novamente volta a atenção diária às questões da Olimpíada, e aí a gente volta a ter um protagonismo e uma presença um pouco mais parecido com o que o governo federal teve no início do projeto. Ainda não é tudo, até porque o tempo é menor, então você também já está meio que estabelecido o trilho por qual você vai andar, né? Mas aí realmente depois de 2014 que você volta esse protagonismo e essa presença um pouco mais intensa. E aí, basicamente, com a liderança do Ministério do Esporte, a coordenação, Casa Civil, que tinha se enrolado um pouco com a APO também, acaba reconhecendo isso. E aí alguns instrumentos, Geolimpíada, os instrumentos de coordenação do governo federal voltam a ter um funcionamento maior, volta a ter um entusiasmo dos órgãos, né, que estavam todos um pouco mais afastados, né, e aí a gente retoma um pouquinho a governança na reta final.